A paz do Senhor, gente querida! Sejam bem-vindos ao terceiro vídeo da série de 7 vídeos sobre um coração sarado, um coração capaz de ser trabalhado por Deus. Nós já vimos 2 vídeos, nós já falamos sobre feridas abertas no primeiro vídeo, no segundo vídeo nós falamos sobre um coração blindado. E hoje eu quero falar com vocês que para se ter um coração sarado é necessário, é fundamental, é imprescindível que você aprenda a perdoar. Perdoar. Não estou dizendo que é fácil, não estou dizendo que é simples, mas estou dizendo que é uma ordem de Deus. Preste atenção. É uma ordem de Deus. A Bíblia diz, Jesus, né? Quando chegaram a ele, falou assim: Senhor, eu devo perdoar o meu irmão assim? Quantas vezes, né, eu devo perdoar o meu irmão? E Jesus, então, solta ali uma hipérbole, né, uma coisa grandiosa. Ele falou: perdoe 70 vezes 7. No dia. 490 vezes. É muito engraçado. O perdão, ele é especial e nós vamos aqui falar algumas coisas sobre ele. Inclusive está na sua tela aí. Quando você não perdoa, você carrega um peso na sua alma. Quando você não perdoa, você acumula pedras nas suas costas. Quando você não perdoa, problemas acontecem. E eu quero trazer para vocês hoje alguns benefícios do perdão para a gente orar depois. Vou falar nesse âmbito. A medicina já comprovou essas coisas, né? A ciência já comprovou. Perdoar, sempre que alguém te magoa, faz você viver mais. Olha só que interessante. E não é verdade? Aquela pessoa que fica remoendo a situação e vai, ela não vive. Ela vive pensando aquilo. Eu trabalho no atendimento pastoral há tantos anos. E eu tenho que sempre dizer à pessoa: se você não virar essa página, você vai ficar preso nela e você não vai viver. Portanto, primeiro benefício do perdão, faz você viver mais. Segundo benefício do perdão, vai deixar você menos nervoso. Quantas vezes a gente fica remoendo aquela situação, remoendo, ao passo que se eu perdoo, passou, não fico nervoso, não acontece mais nada. Terceiro benefício do perdão, seu corpo fica mais saudável e já é comprovado que até o seu sono melhora. Quantas pessoas não conseguem dormir porque ela fica pensando naquele problema e não faz, não muda. E a Bíblia diz que até o nosso corpo físico sofre com os benefícios de você perdoar. É lindo isso, é maravilhoso. Quarto benefício do perdão, ajuda nós mesmos fazer as pazes conosco mesmo. Sabe, quando a gente não perdoa, a gente não está em paz. Nosso coração está atribulado, nosso coração está em luta e a gente não consegue, a gente fica preso naquilo. Agora preste atenção nesse quinto, olha. Diminui a pressão arterial. Você sabia disso? Não é impressionante isso? Porque a gente fica nervoso e ali você fala: ai meu Deus, eu não sei o que eu faço, e aquela coisa, vai ficando nervoso, irritado, e o seu coração começa a bater mais forte, você tem taquicardia e te dá até pressão alta. Isso já é comprovado também, que as doenças psicossomáticas, em especiais as doenças de alma, elas alteram e causam-nos doenças. Misericórdia. O benefício do perdão, número 6, melhora o nosso sistema imunológico. Porque você vai viver, meu irmão. Você vai esquecer do problema. Você vai continuar sua vida são e saudável, né? Maravilhoso. O 7º, fortalece o processo de recuperação de traumas. É lógico, quando você perdoa, aqueles traumas malucos, né? Aquelas coisas complicadas, você entra num processo de recuperação. Olha a outra aqui, ó. Perdoar protege a pessoa do estresse a longo prazo. Que coisa abençoada. E perdoar melhora a saúde física e mental. Já falamos alguma coisa sobre isso. Tudo isso, coisas que são disparadas no nosso físico quando você perdoa. Agora, vamos pensar espiritualmente? Quando você perdoa, o maior beneficiado acaba sendo você mesmo. Porque você estará exercendo uma ordem
obedecendo, melhor dizendo, uma ordem que o Senhor Jesus te deu de perdoar. Deus nos perdoou, sendo nós ainda pecadores. Ele não olhou, Ele perdoou. Mais uma vez, eu não estou dizendo que é fácil. Então, existem consequências diferentes e o perdão, ele é o mesmo, mas são situações diferentes. E às vezes a situação, sei lá, eu vou pegar como exemplo, né? É uma infidelidade conjugal. Não quer dizer que você tem que continuar junto, mas quer dizer que você tem que perdoar. Vamos pegar um abuso na infância, seja ele psicológico, emocional, ou até mesmo físico, sexual. Não é fácil, mas a Bíblia manda perdoar. Agora, perdoar não quer dizer que você vai compactuar com a pessoa, não quer dizer que você vai conviver com a pessoa, não quer dizer que você vai passar a mão na cabeça dela. Você vai perdoar e você vai seguir em frente e deixar na mão de Deus aquilo que deve ser feito. Veja os benefícios do perdão. Esse terceiro vídeo, ele é poderoso. Aqui no canal tem uma série, eu vou até deixar aqui no card, ó, olha aqui em cima, ó, os benefícios do perdão. Vou colocar aqui outra abordagem que eu já fiz aqui no canal. Presta atenção, ó, tá aqui em cima no card, ó, para você ver. Veja depois, tá bom? Vamos orar? Eu quero te orar, eu quero te ajudar. Se você tiver alguma dificuldade nesse sentido, me mande um zap que nós vamos orar para que Deus te ajude e que você também tenha força para cumprir uma ordem que foi dada pelo nosso Deus, que nós devemos perdoar. Senhor, em nome de Jesus eu te peço, abençoe este meu irmão, esta minha irmã, abençoe a mim a perdoar. Senhor, nós precisamos nos parecer contigo e o Senhor nos ensina a perdoar. Perdoar, perdoar, perdoar. Pai, dá essa capacidade a este irmão, a esta irmã. Em nome de Jesus eu te peço. Para uma grande bênção e o start, ó Deus, de grandes bênçãos que o Senhor tem para nós. Quando nós não liberamos perdão, as coisas na nossa vida ficam travadas. Ao passo que quando liberamos o perdão, as tuas mãos poderosas vêm sobre nós. E tudo acontece, tudo flui, porque a gente está te imitando. E o Senhor nos perdoou. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Louvado seja o nosso Deus. Ó, lembra de assistir aqui, que eu vou deixar aqui os benefícios do perdão. Está aqui no card, ó. Presta atenção.